Fala galera, vou ensinar vocês como entrar em modo download e sair também, né? No seu Samsung Galaxy A20, vocês podem ver galera, Samsung Galaxy A20, como entrar e sair do modo download, beleza? Galera, com o celular desligado, né? Vocês vão pegar o cabo USB, galera, esse canal aqui sem enrolações, esse canal aqui é dedicado a ajudar vocês, beleza? Conecta com o cabo USB, né? No PC. Agora verifico o cabo USB se ele é de boa qualidade, se não tá com defeito. E aqui também, ó, o conector de carga do seu celular também, beleza? Agora, galera, vocês vão, ao mesmo tempo, né, com o celular desligado, botão mais e botão menos, ao mesmo tempo, beleza? Deixa eu ver se vai ficar legal aqui. Aqui, ó, botão mais, ó. Botão mais e botão menos, ao mesmo tempo. E conecta no PC. Beleza? Ó. Aí solta os botões, beleza? Aqui tá perguntando se... você quer entrar no modo download, né? Aqui tá avisando e tal. E aqui embaixo, cancela. Aqui, ó, o botão aqui, cancela de baixo. O de cima, ele entra no modo download. De cima, ó. Aí vocês vão clicar o botão de cima. Aqui, entrou em modo download, beleza? Mas você, tô arrependido. Não queria entrar no modo download. Eu quero sair dessa página aqui azul. Muito simples. Vocês vão apertar o botão power e botão menos, galera. Ao mesmo tempo, beleza? Segure, ó. Aperta os botões, segurem. Vão segurando, ó. Tô segurando aqui dos botões. Aí. Apagou. Solta os botões, ó. Pronto. Ele sai do modo download, beleza? Ele vai iniciar normal aqui. E vai entrar na página inicial. Enfim, galera. Se te ajudei aí, deixa o like aí. Se inscreva no canal, beleza? E é nóis, galera. Falou. Até mais. Espero que inicie pra vocês verem que vai iniciar normal mesmo. Vai iniciar de boa aqui. Aí, ó, iniciando o Android, beleza? Aí, galera, pronto. Beleza? E é nóis.